Olá! Hoje é quarta-feira, 24 de julho, e a partir de hoje, o RNTV Notícias está de volta. Confira nossos destaques. Justiça Restaurativa promove diálogo e conciliações. Primeiro Museu Indígena do RN preserva a história dos povos originários. Práticas integrativas e complementares em saúde visam recuperar e prevenir agravos. Restaurante de comida libanesa faz sucesso em Mossoró. E ainda, conheça a importância da atividade física e seus benefícios para a saúde. Reparar danos e conciliar conflitos através de um procedimento chamado de justiça restaurativa é uma realidade nas instituições de defesa e espaços de conflitos humanos, como locais de trabalho, ambiente escolar e relacionamentos pessoais. Na reportagem a seguir de Bianca Mires, você vai entender como funciona a justiça restaurativa. A justiça restaurativa é uma atuação que coloca ênfase na reparação dos danos causados à vítima. Foi implementada oficialmente no Brasil em 2005, com três projetos-piloto nos estados de São Paulo, Rio Grande do Sul e no Distrito Federal. Nós, enquanto Rio Grande do Norte, por exemplo, nós já temos caminhadas a passos largos. Ainda tem muitas caminhadas até que ela seja mais utilizada, mais explorada. Mas caminhos estão sendo traçados. Aqui em Mossoró existem algumas parcerias que são firmadas formal e informalmente com algumas instituições da comunidade civil, mas também entre instituições como o próprio Ministério Público e a UFERSA. A Secretaria de Educação também procura bastante atuar com a justiça restaurativa, com conselhos escolares e com as escolas municipais e estaduais de Mossoró. Este método apresenta uma abordagem inovadora e abrangente no campo do direito, que visa não apenas punir, mas também reparar danos. A justiça restaurativa, ela é aplicada a casos que não precisam ser necessariamente judiciais, mas casos também administrativos. Casos de, por exemplo, se aplica demais a justiça restaurativa em escolas. E sempre que a gente chega nessas escolas, a gente propõe, o tratamento desse conflito específico, na maioria das vezes, conflitos relacionados ao bullying, e também porque a gente encontra nesses espaços, muitas vezes nas crianças, nos adolescentes, espaços para que a gente consiga ali plantar uma sementezinha e crescendo. Então, o ambiente escolar é um espaço muito importante para a gente, que a gente vê um progresso muito importante. Na socioeducação também, com os adolescentes em conflito com a lei. Em Mossoró, um dos campos de atuação da JR é em grupos reflexivos, com autores de violência doméstica. Os homens que cometem violência doméstica, eles têm a possibilidade de participarem de círculos reflexivos, que são um braço, digamos assim, uma prática da justiça restaurativa. Esses homens que são encaminhados aos círculos reflexivos, eles têm a possibilidade de refletirem sobre aquele ato que cometeram, não tocando precisamente no ato feito em relação à violência. Segundo o Juizado de Violência Doméstica em Mossoró, no segundo semestre de 2023, foram encaminhados 18 homens para os grupos reflexivos. Dentre esses, 14 participaram dos grupos, com apenas uma reincidência, por descumprimento de medida protetiva. A JR ela vai possibilitando também que, ao invés de puramente acusar ou punir, o homem pode ressocializar. Os círculos restaurativos podem ser estruturados em reuniões que envolvam o ofensor, a vítima, membros da comunidade e facilitadores. Facilitador, ele está para facilitar o diálogo, promover um espaço e um ambiente seguro para as pessoas envolvidas naquele conflito, que elas tenham um espaço seguro, confortável, que elas possam falar os seus sentimentos, as suas necessidades, as suas dificuldades e suas limitações, num espaço acolhedor e que seja horizontal, que todos tenham a mesma oportunidade de falar, todos possam ouvir e ser ouvidos. Apesar do caráter conciliador,
As práticas restaurativas atuam em conjunto com a justiça tradicional. A justiça restaurativa, ela não exime o ofensor, seja qual for a área, da prática que ele cometeu. Pelo contrário, o ofensor ele deve ser responsabilizado. Com a abordagem humanizada, essa vertente tem como objetivo promover diálogos abertos e honestos. As próprias mediações e conciliações dizem muito disso. A capacidade das pessoas entre si, afastados os sentimentos, conseguirem dialogar, conseguirem conversar entre si, entender suas questões e focar de fato no futuro, que é a perspectiva de fato da mudança de compreensão, de comportamento e, consequentemente, na mudança da vida daqueles que estão envolvidos diretamente no processo. Preservar a história é fundamental para que possamos entender de onde viemos e quem esteve aqui antes de nós. A rica cultura dos povos originários fez nascer no RN o primeiro museu indígena do estado. A reportagem é de Ari Oliveira. O nome Apodi é de origem indígena. Segundo historiadores, significa coisa firme. E foi aqui, em Apodi, que nasceu o primeiro museu indígena do Rio Grande do Norte. Tudo teve início na casa de Lúcia Paiacu Tabajara, a idealizadora do museu. O trabalho de pesquisa e catalogação do acervo já dura 11 anos. O Museu do Índio Luísa Cantofa começou pela história dolorosa dela, né? Pelo descaso de tudo com ela, e foi dentro da minha casa, entre 9 e 10 anos. E todas essas viagens que eu fazia daqui a Porto Alegre para saber sobre a história de Luísa Cantofa pelos antigos, né? Criado por uma mulher indígena, o museu homenageia outra mulher, Luísa Cantofa. No dia 3 de novembro de 1825, ela entrou com os povos paiacu na vila de Porto Alegre, depois de ter tomado as terras em Apodi em Porto Alegre. E ela deu uma voz de guerra, né, contra os não indígenas em Porto Alegre. E foi assassinada na Serra de Porto Alegre, apunhalada. Para a visitação é necessário agendar. O museu recebe desde estudantes a pesquisadores, além da população local. São peças de cerâmica, machadinhas, cachimbos, pilão de pedra e uma diversidade de peças líticas e artefatos indígenas, todos preservados e catalogados, detalhando o local e a data onde foi encontrado. Sidney Ferreira, que mora em Orlando, né? Sem ele não tinha acontecido tudo isso, né? Todo esse trabalho, pintura, prateleira, todo isso aí foi um grande gasto. Foi um grande trabalho e eu sou muito grata, sem ele nós não tínhamos concluído de jeito nenhum isso aqui. E muito grata ao professor de Arqueologia Valdecido Santos Júnior e a Liliane, que é amiga da gente também, que é arqueóloga de Fortaleza, ela é indígena também, que fez esse trabalho do livro do tombo. Um dos colaboradores do museu é o professor da UERN e arqueólogo Valdecido Santos Júnior, responsável pelo acervo do local. Nossa participação efetivamente foi mais restrita à questão da identificação do material arqueológico que tinha em seu acervo, onde foi feito um trabalho de tombamento através de Daline Lima, que é uma arqueóloga. Ela fez o tombamento do inventário, né, com a identificação das peças, a tipologia, certo? E nós começamos a fazer textos também explicativos, mostrando o que era aquele material. Não era somente a parte física do material, você tem que dizer que existe a cultura material, mas tem que dizer o que é isso. E a 99% das pessoas que vão visitar o museu, eles querem saber que isso aqui é um material lítico lascado e quer saber três perguntas básicas. O que é isso? Qual é a sua função? E há quanto tempo foi feito? Basicamente são essas três perguntas que o turista faz quando visita o museu.
Para Daline Lima, arqueóloga indígena do povo Cariri do Ceará, esse material representa a memória viva dos povos originários. A importância do museu é porque ele deixa exposto para todas as pessoas, para quem quiser visitar, para as pessoas que têm interesse, essa memória viva dos grupos indígenas. Manter viva a memória e a cultura indígena é também valorizar a nossa própria história. O Núcleo das Práticas Integrativas e Complementares em Saúde é um projeto da Faculdade de Enfermagem da UERN e visa fortalecer a qualidade de vida aos quase 1.000 usuários atendidos pelo programa. É o que você vai ver agora na reportagem de Clara Fonseca. As Práticas Integrativas e Complementares em Saúde, as PICs, são abordagens terapêuticas que têm como objetivo promover, recuperar e prevenir agravos à saúde por meio de um atendimento humanizado. Na UERN, existe o Núcleo de Práticas Integrativas e Complementares em Saúde, o NUPICS, do curso de enfermagem, que foi criado em 2017 como um projeto de extensão. Ele foi idealizado em 2007, né, com a minha chegada na universidade, 2017, perdão, com a minha chegada na universidade, e foi institucionalizado em 2018, mas já em 2017 nós iniciamos ainda só com a auriculoterapia, eu sozinha, e fomos agregando outros professores e alguns alunos. Atualmente, o núcleo funciona com a atuação de 7 membros, que chegam a atender cerca de 1.000 pessoas por semestre. Gabriel é um dos terapeutas do NUPICS e está há 3 anos no projeto. Estou há mais ou menos 3 anos, já estive como voluntário, já estive como extensionista, já passei também pelo processo de pesquisa e hoje estou voltando também a ser extensionista. O NUPICS é um espaço dedicado a proporcionar saúde e bem-estar através de métodos terapêuticos, como a massoterapia, a ventosa, o pronto-socorro energético e entre outras. Além de proporcionar a qualidade de vida para os assistidos, o núcleo também contribui para a formação acadêmica dos estudantes. A vivência do núcleo faz com que tenha essa aproximação entre nós, futuros profissionais da área da saúde, enfermeiros, com públicos-alvos, que são diversos, desde mulheres, idosos, crianças, pessoas com neuropatias e fisiopatologias também, então patologias bem específicas. Isso viabiliza um campo de conhecimento bem amplo para nós, enquanto acadêmicos, fazendo com que tenhamos essa proximidade bastante singular. Além de promover a saúde, as práticas integrativas também beneficiam a qualidade de vida dos usuários do núcleo, como é o caso de Nestor Duarte. A busca pelo atendimento no NUPICS se deu muito em função de busca por qualidade de vida, né? A qualidade do sono ela melhorou muito. Eu tenho insônia horrorosa e a prática integrativa, os atendimentos têm me possibilitado, de fato, uma melhoria na qualidade do meu sono. Isso é importantíssimo. Este ano, o Núcleo expandiu os seus atendimentos para realizar os cuidados integrativos com as mães atípicas de Mossoró. Esse público-alvo das mães atípicas vem por elas não possuírem esse suporte emocional. As mães atípicas acabam se doando demais. Ser mãe já não é um papel fácil na sociedade. Então, a importância do núcleo vem justamente para atender a demanda psíquico, social, físico e emocional delas. Priscila Rayane é mãe atípica e esta foi a primeira vez que ela participou dos atendimentos. Conheci a parceria através do coletivo das mães atípicas que eu faço parte. Procurei por conta que eu ando muito cansada, né? A vida, a rotina. Mãe solo não é fácil, então eu procurei uma vaguinha para me poder participar. E hoje foi a minha primeira vez, eu estou aqui, posso dizer que estou aqui relaxada,
Foi muito bom, né? Além dos atendimentos, o NuPix também possui duas cartilhas que estão disponibilizadas gratuitamente para quem desejar realizar as práticas integrativas em casa. Ela traz possibilidades de práticas para que os leigos possam executar. Não preciso ter nenhum curso para seguir essa cartilha e ter bem-estar e qualidade de vida. Então, nas cartilhas, nós temos técnicas respiratórias, técnicas meditativas, diversas técnicas que qualquer pessoa pode usar. Se você deseja ter acesso a essas cartilhas, basta abrir o seu navegador, pesquisar pelo site ISU e clicar no primeiro link. Depois, você vai pesquisar pelo título Ser Mente. Pronto! Agora é só escolher qual edição você quer e começar a praticar. Nós vamos para um rápido intervalo e voltamos já com mais notícias. Toda quinta-feira você confere aqui na UERN TV o programa Saúde em Foco. Temas importantes relacionados à saúde são debatidos com a presença de especialistas e, claro, com a participação do público. Saúde em Foco, toda quinta-feira, às 11h30 da manhã, ao vivo, aqui na UERN TV. E já estamos de volta com mais notícias. A culinária pode ultrapassar fronteiras. Aqui em Mossoró, um restaurante vem fazendo sucesso com seus pratos libaneses e tem arrancado suspiros daqueles que gostam de se deliciar com uma boa comida. Você confere agora na reportagem de Estela Vieira e Franciélio Gomes. Você sabe o que o Líbano, um país asiático, e a cidade de Mossoró, no Rio Grande do Norte, têm em comum? Se você pensou no amor pelo shawarma, a resposta não está correta, apesar de também ser verdade para algumas pessoas. Olha, o prato principal, assim, que todo mundo adora, que não tem como errar, que não tem como não gostar, o sanduíche de shawarma. No Líbano, o carro-chefe é principal, todos os lugares falam, ah, eu quero chamar de shawarma, aqui nesse canto tem shawarma. É igual o pastel aqui no Brasil, ah, cada canto tem um pastel. Como você percebeu, a resposta correta, de uma maneira geral, é a culinária. Na cidade de 300 mil habitantes, um restaurante de comida árabe faz sucesso entre a população. Nós começamos um mini lanchonete lá no centro, no lado do São Vicente, 2012 até 2014. Agora, 2019, quando voltei, voltamos de ideia de abrir restaurante direto. Por esse motivo, que não tem comida árabe e uma coisa novidade na cidade. 12 anos depois, a lanchonete se tornou um restaurante com clientes fiéis. Eu fui ao estabelecimento deles, a princípio, numa loja de confecção de roupas. E aí eu descobri que ao lado eles mantinham um restaurante árabe. Então nós, junto com alguns amigos, fomos a primeira vez e aí começamos a divulgar com os outros aí também. E assim formamos um grande grupo e passamos a ser frequentadores assíduos. Mas nem sempre a aceitação dos moçoroenses com a culinária libanesa foi positiva. Olha, realmente, vou falar para você a verdade. Na primeira vez, de 2012 a 2014, foi meio assim, não foi muito aceitável, foi muita dificuldade. Tinha bastante gente, mas não é igual. Agora não, agora é totalmente diferente, é bem aceitável, o povo está gostando. O povo acho que já, porque já entrou comida japonesa, entrou comida mexicana, então o povo já está mais assim, está saindo, então querem conhecer outra cultura. E diferente do que vemos em outros restaurantes locais, no Kiesfirra, os ingredientes são os mesmos utilizados no Líbano. Tudo que nós vende aqui não foi adaptado, original mesmo. O pão, vamos falar, o pão árabe, aqui não tem no Nordeste, só tem na São Paulo ou Foz do Iguaçu. Então, nosso pão vem do Foz do Iguaçu, de vez em quando, ou São Paulo.
O tempero. O tempero vem também um pouco de Líbano, um pouco de Foz do Iguaçu, um pouco de São Paulo. O que nós acha aqui, nós usa. O que falta, nós traz de fora. Por aqui, o intercâmbio cultural é certo. Ibrahim e Amal são libaneses e conquistaram o moçoroense pelo paladar. Além disso, o acolhimento e o tratamento especial com cada cliente fazem toda a diferença. Em função da própria cultura, né, eles têm um cuidado muito grande com o cliente, são comerciantes natos. Eu sinto um temperozinho de casa, assim, feito com um preparo de amor, assim, de caseiro. Eu gosto muito. Com certeza, é um ambiente super agradável, né, bem familiar. Aquele tanto de estar com os amigos, conversando, né, sem muito barulho. Eu acho muito acolhedor o ambiente daqui. Esse tratamento é fruto da cultura libanesa, que tem na comida uma forma de demonstrar afeto. Quando você faz um jantar ou alguma coisa, nós gosta de reunir muita gente. Ai, vem Dani, vem João, vem fulano. Gosta de reunir todo mundo. Faz capa, faz charuto, faz arroz com carne. Então, vários tipos de comida que nós gostamos de reunir. E o compartilhamento também é algo pensado para aproximar as pessoas. A própria condição, como é servido, já estimula o convívio, porque são pratos que podem ser degustados pelo grupo inteiro. Não são pratos individuais. Embora você faça pedidos individuais, a ideia é que se compartilhe. Então, para quem quiser conhecer a culinária árabe, mas tem receio se vai gostar ou não, fica a dica. A princípio você teme, né? Porque são coisas bem, bem longe daquilo que a gente conhece, mas quando você começa a provar, né? E sempre o prato de entrada é o quê? Esfirra e quibe, que são os mais famosos e que as pessoas tentam imitar. Mas quando a gente provou o quibe, a esfirra verdadeira, foi uma sensação incrível. Exercício físico é um dos grandes suportes para manter a saúde em dia, pois além de trabalhar o corpo, também trabalha a mente. Seja na musculação, na hidroginástica, na natação ou na dança, o importante é não ficar parado e buscar os benefícios. Assista na reportagem de Karina Souza. Exercício físico é caracterizado por toda atividade planejada e estruturada, que objetiva manter ou melhorar o equilíbrio corporal. De acordo com a OMS, pelo menos 30 minutos de atividade física por dia, por 3 vezes na semana, já é de grande ajuda para redução de graus como obesidade, também redução de graus como diabetes tipo 1, tipo 2, e também ajuda também na questão óssea para mulheres que têm osteoporose ou dores de qualquer outro tipo. A atividade física ela é boa para solucionar qualquer tipo de problema relacionado ao muscular. Segundo o Guia de Atividade Física do Ministério da Saúde, são diversas as possibilidades para se exercitar, desde aulas de natação, corrida, musculação ou hitbox. O importante é não ficar parado. A prática proporciona impactos positivos em todas as faixas etárias. O quanto antes. Antigamente tinha um mito de você só poder fazer atividade física depois dos 14, 15 anos, que dizem que atrapalhava o crescimento. Mas na quantidade certa, da forma certa, não atrapalha o crescimento nenhum, só vai trazer benefícios. A minha rotina era assim, eu sentia muitas dores, tenho uma artrose avançada. O médico me orientou que eu fizesse hidroginástica. As atividades também são aplicadas em conjunto com diferentes áreas, auxiliando na prevenção e tratamento de comorbidades. É de extrema importância para melhora da recuperação de lesões, prevenção de quedas também, fora outros muitos benefícios que a prática tem devido ser uma reabilitação. Existem modalidades alternativas para os que não se interessam pelos meios mais tradicionais. O hitbox é uma delas. Hit
Kickboxing é uma modalidade onde a gente usa a música para fazer os exercícios com o próprio peso do corpo. A gente não usa nenhum instrumento. Ele é um treino ritmado, onde a música é quem ajuda bastante e deixa uma aula totalmente divertida. É um treino. Além dos benefícios para o corpo, os exercícios atuam no cuidado com a mente. Explica Juan Valentim. Ajuda você a diminuir o estresse. É um grande combatente na ansiedade e na depressão. Já tem vários estudos que mostram isso, que pessoas que praticam atividade física ou exercício físico têm uma grande baixa nos níveis de depressão e de ansiedade. É muito importante para pessoas que precisam ter uma interação social. Por isso que também é bom começar a atividade física desde cedo. Porque quando você começa desde cedo, você começa a ter uma interação maior com as outras pessoas também. O exercício físico é importante para o meu desempenho, né? Físico, a questão mental, minha rotina é muito estressante, acaba que alivia o meu estresse. Eu já tive chikungunya, então melhora a questão das articulações, as dores, alivia bastante. E para melhorar o meu dia a dia, para me sentir mais disposto, para fazer as minhas atividades, a minha correria do dia a dia, para ser mais menos estressante. A atividade física contribui para uma qualidade de vida elevada. Seja qual for a sua motivação, invista na saúde. Na verdade, raramente eu falho, só quando eu estou doente. Esta foi mais uma edição do RNTV Notícias. Nós vamos ficando por aqui e estaremos de volta na próxima quarta-feira. Até mais!